olha, a tua suspensão perfeita, pneus perfeitos. A tua suspensão está muito mole. Está mole, não está rija. A tua? Não acho. Está mais rija. Pá, a tua suspensão está muito fixe. A minha está uma merda. Pá, agora aquele motor. Esse teu motor é assim, é levezinho, mas isso é um monstro do caralho. Puta, quando ela dispara, isso está é aqui. Como estavas a dizer, ela levanta logo. Tem muita tração. Puta que pariu, esta moto a andar. Estavas a andar bem, caralho. Foda-se. Esses pneus, porque assim os pneus dão confiança, os meus colegas para caralho. Não sentiste? Ela a escorrar-te no bar. Vai sempre a dançar. Parece um bar. Mas então achas que a agulha está muito em cima? Tem que pôr mais em baixo? Ela está muito rica em gasolina. Parece, não está? Só quando vais com grandes rotações é que ela consegue queimar aquela gasolina. Por isso é que está a babar ali atrás. Exatamente. A gente pode experimentar abrir agora o carburador e baixar-lhe a agulha. Achas que está para fazer agora? Dá, isso é só virar assim para o lado. Não temos de desmontar nada? Não, é só o carburador. Desmanchas, é só a parte de cima, são dois parafusinhos. Cortámos ali caminho, não sei. Foi? Não sei. Aquilo quando me apanhaste e virámos à esquerda e depois seguimos em frente, aí era para a direita. É a segunda vez que me engano ali, mas esta vez já estou mais mal para ir em frente, eu caguei e fui também. Não sei, eu vou andando. É consoante, dá, essa apanhou um cagaço agora ali naquela subida, que é uma subida que dá para abrir. Sim. Tem uns altinhos. Foda-se, ela dispara uma válvula. Perdi completamente o controle da moto, ela faz assim, parecia uma criança, eu acho que agora tem lógica aquilo que tu estás a dizer, porque aquilo então, parece. Quando ela abre, isto está feito para o motocross andar a fundo, não, o gajo devia porque ser uma porque como andar. Tem gasolina a mais, as médias, ela engasga, às vezes está bom, às vezes não está, quando acaba, quando abre, queima tudo. Foda-se, até dá gosto, quando ela sai mesmo, é perigoso. É pior que a minha nesse aspecto, quando ela sai, sai com tudo. A minha é mais. Não, não, é mais para o lado, não, é menos. A minha é mais certinha no desviamento. Mas também é por carbono. Então dizes que eu tenho a suspensão muito macia. Yeah. Houve lá umas vezes para tudo. Tipo senti. Está toda em baixo. Eu acho que está muito macia para mim e por isso para ti não vai estar mais macia. Tu gostaste da minha porque eu acho que a minha está rija. Para o motocross está bom. A suspensão está porreira, está como eu gosto, está enduro, para o motocross está tudo. Ela leva bem o terreno, está equilibrada. E os pneus, tu falas mal do trás, esse pneu tem uma tração brutal lateral. Tu deitas a moto e dás um pouco de gás, vai fazer isso com a minha. Faz logo um peão. Logo. Por isso é que ela está a gastar muita gasolina. Sim, porque tu não experimentamos essa merda. Olha, não te digo.